Acredita que com a chegada da Daytona a Triumph altere o valor da Trident? Outra, será que a Trident ou Trident 2025 receba um motor de 94 cavalos? Boa pergunta, viu, Eli? Eu acho que não. Eu acho que eles não vão fazer esse motor. O motor é o mesmo, tá bom? O motor de 94 cavalos é o mesmo, não é diferente, não. Só que provavelmente a, a Daytona ela deve ter algum tipo de indução de ar tipo que a Suzuki, a Kawasaki tem, que faz com que é, o motor ele receba mais mais essa indução de ar e ele ganhe mais potência, tá? E aí eles fazem alguma modificação lá no comando, alguma coisa assim na admissão, e a moto ela acaba tendo mais potência, tá? Mas aí tem que ver também qual giro que essa moto ganha potência. Então o motor é o mesmo, só que a preparação desse motor como é uma moto esportiva é diferente e provavelmente é algum tipo de indução de ar que faz com que essa moto ela ganhe essa potência. Por exemplo, motos da Suzuki, Suzuki tinha muito isso lá no início dos anos 2000, algumas motos, nos anos 90 também, e a Kawasaki tem também em algumas motos inclusive a as ZX4R que também tem essa, esse tipo de indução de ar, então por isso que a moto ela ganha mais potência. Obviamente que a moto também tem uma preparação nisso, mas é o mesmo motor. Agora tô contigo em relação a, ao preço, tá? Pode ser que eles desçam um pouco, pode ser, tá? Que eles desçam um pouco o valor da Trident. Agora o motor é o mesmo, tá? Não tem esse de receber motor. Talvez você queira, talvez a intenção sua era será que eles vão aumentar a potência da Trident. Eu acho que não. Eu acho que não porque a Trident ela não tem essa não tem como fazer indução de ar, porque ela não é carenada. Ela é uma naked. Então fica mais difícil. É, claro, sobre alimentação, tem, claro que tem como fazer isso, né? Mas neste projeto de Trident não tem como, porque teria que fazer algum tipo de sobrealimentação, né? E aí fica complicado você botar um turbinho lá, uma coisa do tipo. Diferente de quando você tem uma moto carenada que você tem lá indução de ar, né? Através da, da própria aerodinâmica da moto. Que não é o caso da, da Trident, ao meu ver. Então, acho que sim, é possível que a Trident tenha uma redução de preço. É possível. Mas. Hum, não, é um motor diferente. Tá? eu tô bem feliz com a chegada da Daytona 660 esse motor é bom a moto as motos são boas e a trident a Triumph ela tá cada vez mais aproveitando as plataformas né Isso é muito legal ver uma marca trabalhando bem as plataformas boas que tem essa plataforma 660 é muito boa a Tiger Sport é uma... de início eu olhei assim eu disse, essa moto ela vai fazer a escadinha né vai empurrar as motos para ficarem mais caras a Triumph, ela, ela tá conseguindo muita coisa legal no mercado brasileiro, porque eles mantêm uma, uma política de peças caras, manutenção cara, e só trouxa acha que. Só iludido que acha que a Triumph é uma marca que vai ser popular, não é, tá, gente? A Triumph é uma marca Premium. E aí é pro pobre Premium Plus entrar e um ano depois vender, tá? Porque é Caro, gente, se você não tem o um planejamento, eu, eu falo pobre primeiro plus com a boca bem cheia, porque para deixar a, os caras que vestem a cara carapuça bem nervosa, E aí eu vejo os comentários <laughs> chorando. É muito bom ler. E, e os caras, na ilusão, velho, de comprar a, a Scrambler 400, a Speed 400, achando que vai ser preço de pão, sabe? A manutenção. Mas deixa, daqui a um ano a gente conversa. Daqui um a onde vocês vão ver o Lx LX cheio dessas motos, repassando financiamento, ou vender a moto quitada que o caboclo não, não quer mais, porque o seguro é tão caro que ele não consegue pagar também as manutenções. É, vocês vão ver. Entendeu? Porque são motos caras. E a galera vai muito no preço. Pô, é barato, né? Pra, em comparação a uma bosta de uma Saara. É melhor pegar uma Scrambler, mas a pegadinha vem depois. Vem no, vem no valor do seguro, vem no valor da manutenção mas o trabalho que a Triumph tem feito no Brasil é, é de bater palma, de atrair as pessoas para a marca, dizer assim, pô, vem para cá, vem conhecer como é que é o universo Triumph, vem conhecer, conheça como é o, o universo que é muito bom, motos boas, eles os ingleses não sabem fazer eletrônica, a gente sabe disso, né? Não sabem nem fazer eletrônica nem elétrica, mas tá tudo certo. As motos são maravilhosas. Europeu não sabe fazer eletrônica, né? Nem elétrica. Mas tá tudo certo, são motos maravilhosas. Se vocês forem no Triumph e olhar o acabamento, olha o detalhe de uma Triumph, vocês vão ficar doidos com o acabamento, o detalhe das motos, o que vem de eletrônica, tudo que vem junto numa moto da Triumph. os caras estão falando assim, vem para cá, bora, entra. A gente tá botando o preço convidativo. Aí quando vocês começam a subir... Isso eu não tô nem falando das Bonneville, das... Da, sabe? Da, da, das Street Triple. Sabe, gente? Eu não tô nem falando dessas outras motos que eu não falo tanto aqui, das clássicas modernas. Cada moto muito legal. Agora, quando a gente vai pras Big, aí o negócio fica mais cabriocrático ainda. Porque quando você vê hoje uma Triumph Tiger 900. Mais barata do que muita moto aí que você não eles não entregam metade do que uma Triumph entrega, aí você fala, "Aí buga". Bugamente do caboclo. Fica bugadinho mesmo. Aí você vai na Triumph, você tem uma moto mais barata, melhor quando se fala em eletrônica, acabamento, tudo, e ainda com taxas convidativas. Aí você buga. E aí, você vai subindo, né? E vai pegando as, as Big deles. E, e os caras estão com preço muito convidativo. É, é difícil você não resistir a uma Triumph hoje. Eu estou falando para quem tem grana, tá, gente? Quem tem grana para comprar essas motos mais caras. É muito difícil você não resistir. Mas aí vem as questões. Você tem que ver seguro, manutenção. Tem que entender que são motos feitas por europeus. Europeus não sabem fazer moto com eletrônica confiável e elétrica confiável. Eu estou cravando aqui sem medo de ser feliz, porque eu teria uma Triumph. Não duvidem de eu ter no futuro, tá? Não duvidem mesmo. Mas sabendo que são motos que dissolvem depois de cinco anos. Ela vai dissolver de alguma forma. Ou a parte elétrica lá do aquecedor de punho, ou vai dar um pau lá em alguma coisa. Vai dissolver. Depois de cinco anos ela dissolve. Diferente de uma moto japonesa, que você pode ter por 200 anos a moto estar tá lá funcionando. Mas ainda assim, vale o risco. Porque é uma moto muito boa e tem o padrão da Triumph de todo o apoio. Né? Enquanto tiver garantia, você está lá apoiado. Eu sei porque eu conheço pessoas que têm e nunca tiveram problema com a garantia da Triumph. E eu acho que, sabendo onde você está botando o pé, vai valer a pena. Não vai ser o pobre Premium Plus autoiludido.